faça isso, ele não. Tá triste, ele tá triste, ele tá triste. Vamos lá. Meu filho, pare com isso. Que para com isso o quê? Tu não sabe que o patrão tá com o coração ruim, não? Em tempo de dar um piripaque. Tu tá doido? Tu como quer assim? Que ele... Tu não sabia de nada. Tu não tá sabendo, não? Não. Meu filho, o homem tá com o pé na cova. Deus me livre. Tá com o pé na cova. Aí você morre pra chorar? Se eu vou chorar? Não. Chorar por quê? Oxi. Chorar não. Sabia, não. Agora, fazer por onde? O quê? Fazer por onde? Ele não morrer agora, Dudu? O bicho rei é do Requiem, Dudu? Não, a gente não quer não, Dudu. Pô, não adianta. Se você chegar aqui, você tá daquele jeito aqui, se você chegar aqui, não vai fazer raiva. Aí, vai ficar com o aí vai ficar com o não. Você tá pra morrer. Mas não vai morrer não, Dudu. Deus é mais. Viu? Se ele morrer, nós ficamos com o que ele tem. Com o que ele tiver, nós ficamos. Mas não vai não. O homem não passa toada com isso não. Ele pode não gostar, Dudu. Então, tu quer matar o homem, é? Eu vou fazer o quê? Vamos fazer o quê? Não, fica aqui, esperando. É pra quando ele morrer, tu tá mal. Tu tá fazendo moda com o homem, Dudu. Se ele morrer, tem que ser muito sal. Mas é sério mesmo, Dudu. O homem tá aqui pra dar um piripaque. Ei, tu trouxe esse pacote aí? Não, esse pacote aqui tá... Não dá pra salvar a mão, ele não. Tem nenhum meu olho em outro. Tu é doido, é? Não dá não, Dudu. Dudu, mas tu é mal, viu, Dudu? Tem que ser um sal. Tu é doido. Nós temos que se pegar com Deus, rezar. Mesmo que ele seja do Requiem com nós, bruto, mas ninguém quer que ele morra. Se você disser pra mim, tu sabe uma música boa? É o quê? Tu tem uma música de coração? E tu vai querer cantar, Dudu, em cima do velório do homem? Não, porra. Nós cantamos aquela música. Coração, para de se apaixonar, cura, vem que nunca te amo. Aí tu acha que... Amor. Tu acha que é amor? Sim, confia. Dudu, mas tu é mal, Dudu. Tu pega as coisas. Tu faz é hora com o outro. É sério, Dudu. Eu posso guardar o pandeiro? Guarda o pandeiro, mano. Vamos redar que é melhor. Céu. A mulher disse que era hoje. Era hoje que trazia o coração, velho. E nada de chegar a mensagem. Até meu coração da ilha. Nenhum coração tem aqui, meu Deus. Tô vendo a hora de dar um piripaque nele mesmo. Aqueles dois, nem pra mim. Ô, Jesus amado, tá... Eu tô vendo... Ô, meu Deus do céu, só tem só o coração da Índia, meu Deus do céu. Meu pai. Que traga logo esse transplante, pelo amor de Deus. Viu? Ai, Jesus amado, olha. E aquela dor debaixo do coração. Olha, a pior coisa do mundo é o cara esperar. Coisa pelo SUS, sei lá como é que chama o nome. O negócio que é caro, não tenho dinheiro para comprar. Não pago nem a eles, mas para comprar um coração. Então aí abre o horizonte aqui, vê se não para ninguém, meu Deus. Para ninguém, meu Pai do céu. Ai, meu Senhor, amado. O que eu estou fazendo na minha vida, sério mesmo? Aí tá moleque dos cachorros. As pés estão aonde? E o médico me disse. Pode chegar uma mensagem aqui. Você que me ajudou de estar mexendo nesse telefone meu. Bom dia, seu Leonardo dos Santos. Aqui é do consultório onde o senhor estava aguardando na fila de transplante. Por um transplante em coração. É, eu quero informar o senhor que os funcionários da gente já estão levando, viu? Aí o senhor tenha cuidado para quando chegar, colocar em uma geladeira o mais frio possível. É, o senhor não pode mexer nesse coração, porque enquanto o senhor não fizer esse transplante, o senhor sabe, como a gente conversou aqui no consultório, o senhor está à beira da morte. Tem que fazer esse transplante o mais rápido possível. Eu agradeço, viu, sua atenção. Até mais. Tenha um bom dia. Eita, peste. Ele não deu conta dessa história a ele. Fala pra ele. Ele tava rezando que eu não consegui esse transplante. E eu consegui. Tá moleste. Vai que pega na minha gaia, nas minhas pontas. Cadê eles? Tô fazendo o que aí, hein? Tá conversando aqui, homem. Chegou? Tanto que eu rezei, tava ali, meu Deus. Chegou? Graças a Deus. Pedindo a Deus. Graças a Deus. Chegou não, mandaram o áudio, né? Chegou não. Mas dizer a qualquer momento tá chegando. Ó, sim. Ó. Bom dia, seu Leonardo dos Santos. Aqui é do consultório onde o senhor tava aguardando na fila de transplante. Por um transplante de coração. É, eu quero informar o senhor que os funcionários da gente já tá levando, viu? Aí o senhor tenha cuidado para quando chegar, colocar em uma geladeira o mais frio possível. É, o senhor não pode mexer nesse coração, porque enquanto o senhor não fizer esse transplante, o senhor sabe, como a gente conversou aqui no consultório, o senhor tá à beira da morte.
tem que fazer esse transplante o mais rápido possível. Eu disse pra tu? Eu agradeço, viu, sua atenção. Até mais, tenha um bom dia. Eu, Dudu? Esse que a qualquer momento tava chegando. Não foi? Foi. Será que ela chegou? Parou, parou o carro lá. Parou? Vai lá pegar, vai. Vai lá, Doutor Benzinho. Alegria tão grande, meu Deus do céu. Não, fala de baixo. Alegria tão não grande. Não posso se alterar, não. É, não se altere, não. Por quê? Porque o senhor já tá desse jeito com a queda do coração. E os cachorros já estão arrodeando. Pô, será que já estão sabendo alguma coisa, né? Fala, meu Deus, obrigado, senhor! Olha, tá feliz agora. Agora tá feliz. Mas quando a pessoa fica agora, não posso se animar, não. E tá animado, diga que fica animado. Não, não, mas coração é bom, mas é bicho fácil. Dudu, mas ele tá feliz, Dudu, porque o dele tá pifando. Tá pifando? Aí chegou um. Eu acho que foi um coração. O coração não tá aqui, não? Eu acho que foi um coração que chegou. Eu sei. Mas eu não tô vendo ninguém ali, não. Também não. Vamos até lá, né, Dudu? Vamos. Ah, o coração chegou. Chegou. Ixi. Mas na sacola aqui, Dudu, tá errado, não tá não? Esse nome aqui, Dudu, tá o nome de Lila. E o nome dele é Lila? Vamos entregar, né? Vamos ver o quê? O nome da mulher. Lila? É o nome da tua mulher, ué. Lila. Agora, e o nome dele é Lila? E não pode abrir não, Dudu, não pode abrir não. Não, vamos olhar. Vamos olhar, Dudu? Eita. Vamos olhar aqui, Dudu. Não, lá. É lá, né? Lá. É um sapato. É um sapato, não, Dudu. Eu sei lá o que é isso aqui. Peraí. Tá sentindo? Tá. Dudu, tá balançando, Dudu. Tá? Não. Vixe Maria, mano. Já vem de cima. Rapaz, que coração grande. Nossa, esse é o coração do elefante, é, Dudu? Sim, é. Nossa Senhora. Ei, ele disse, não era pra nós, olha, abrir, não vai, não vai. Dudu, como é bruto. Eu disse pra tudo, Dudu, como tava pegando. O cachorro vem atrás. Meu filho, não é pra você, não. É pro gigante lá, mano. Ei, o coração tá muito grande. Menino, que coração grande. Você cai cabendo do peito, Dudu. Cabeça e coração, que tem que ter um bocado de coisa. A não ser que escorra, né? Ah, mas não pode cortar, não. Tem que colocar o coração, vai. Mas tem que ser inteiro. Da onde é que o coração cortado vai funcionar? Tu já fez, tu sabe fazer alguma coisa? Vamos ver aqui o que a gente faz, né, Dudu? Eita, meu Deus, Deus me livre. Ave Maria. Meu Deus do céu, que agonia. Desde lá que eu tô com agonia, uma batida no coração. Ai, meu Deus do céu, meu Deus, Pai. Ai, meu Pai do céu, meu Jesus, amado. Ai, meu Pai, que tontura. Não tô vendo nada, tô. Parece que a pressão caiu, tudo caiu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Oxi, Dodô. Você não tá nem dormindo? Mas, Dodô, o homem. Dodô, o homem caiu, Dodô. Será que ele já morreu? Mas o coração dele chegou agora, Dodô. Hein? O coração chegou. Vale! Vale-me, Nossa Senhora do céu. Tu sabe fazer alguma coisa? Pelo amor de Deus, mano. Como é que pode, mano? Hã? E o pulso? Não, tá sem pulso. Tá? Rapaz. Oxe, que coisa. Dudu, não tem jeito não, Dudu. Dudu, o único jeito que tem, Dudu, é boca, é fazer a boca a boca. Por eu esse lasca. Já tá morto. Já tá morto? Não, mas, Dudu, mas será que ele tá morto, Dudu? Agora, Dudu, mas me diga uma coisa, Dudu. Eu digo, tu tá achando estranho não isso aqui, não? Eu digo, professor. Agora o bicho morto é... Não, Dudu, respeito o defunto. Ô, defunto não, tu é doido, Dudu.